Próximo sábado, estreia Victorious. Quem é você? Eu sou Tori Vega. Ela foi parar numa escola onde se aprende a ser uma artista de verdade. Mas todos os garotos daqui são super talentosos. É, e você também. E agora, todo mundo vai ficar de olho nessa gatinha. Próximo sábado, 11:15 da manhã, uma nova série vai brilhar na tela da Globo. Victorious.